aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com a batedora, aquela guitarra feita de batentes de porta. Então, se você gosta dessa série aí, gosta que voltou com as construções, então já deixa o seu joinha e vamos lá. Quais ferramentas você precisa para começar a construir instrumentos musicais? Nada disso. Eu pego materiais na rua e transformo em projetos inesquecíveis. Meu principal objetivo é encontrar soluções de baixo custo para o mundo da música. Meu nome é Jonatas e você está assistindo Luthieria de Pobre. É isso aí, pessoal. Estamos de volta com a série da batedora e hoje a gente vai assentar os trastes, tá? Vocês já viram aqui, eu já fiz vários episódios que eu fui sofrendo, eu não sabia o que eu estava fazendo de errado. E hoje, com um pouquinho de mais experiência, eu posso comentar em cima dos meus erros e falar, sim, eu errei muito e eu sei onde eu errei agora, tá? Então, vamos lá. Vai ser um grande aprendizado esse episódio. A primeira coisa que eu fiz é calcular a distância, tá? Então eu preciso calcular o tamanho de escala, tá? Quando eu falo tamanho de escala, tem gente que vai confundir aí com a escala do instrumento, que a gente chama, que é onde coloca os trastes. Mas é outra coisa que eu tô falando, tá? Uma coisa é a escala onde tem os trastes e outra é o tamanho de escala, né? Que é a dimensão das cordas, tá? No fundo é isso que a gente tá falando, é o tamanho da corda solta. Então, na luthieria, sempre que você vê alguém falando de tamanho de escala, a gente tá falando do tamanho da corda solta. É da pestana até a ponte, né? Quanto que tem de corda sem encostar em nada, tá? Esse é o tamanho de escala. Eu peguei meu instrumento, juntei braço com o corpo, vi ali onde que dá, né? As distâncias, onde vai estar a ponte, onde vai estar a pestana. Eu falo, ah, esse aqui é o tamanho de escala. Ah, lembra que eu fiz o braço meio aleatoriamente, né? Não calculei baseado em nada e acabou ficando um braço até um pouco maior. No fundo, vocês vão ver que essa guitarra aqui vai virar uma guitarra barítono, tá? O que é uma guitarra barítono? Ela tem a escala um pouco maior, você usa cordas mais pesadas e joga uma afinação mais grave. Então, os meus planos de fazer ela como um protótipo para as guitarras gêmeas já foram por água abaixo, né? Na hora que eu fiz o braço aleatoriamente. E acabou ficando maior do que um braço da Fender. Quem conhece aí, o 25.5 já é o limite ali. Já a corda fica bem esticada, a história é mais fácil, né? Tá no limite da afinação padrão. Então, ficou maior do que isso, né? Melhor começar a pensar em outras coisas. Instrumento barítono é um ótimo caminho. Sem querer, eu acabei entrando nesse assunto, né? Teve até uma entrevista do Gravina no Matheus Starling. Eu recomendo vocês assistirem, um podcast super bacana. E o Gravina comenta, que o baixo, ele é uma guitarra também. É uma guitarra em outro registro. E a gente nunca pensa dessa forma, né? No fundo, a guitarra é um instrumento com as cordas ali, você tem vários registros. Então você tem, assim como a voz humana, você tem o baixo, o tenor, o barítono, você tem vários tipos de vozes. Né? Para a guitarra, a gente também tem vários tipos de vozes. Então a gente está acostumado com essa guitarra tamanho padrão ali, 24 e pouco, 25, né? Que é o tamanho mais tradicional, mas você aumenta um pouco, vira um instrumento barítono, você aumenta mais um pouco, um instrumento baixo. Tá? Então é questão da gente adaptar a mentalidade aqui, a gente vai trocando a bitola de cordas, vai mudando algumas características, mas no fundo a gente está falando do mesmo tipo de instrumento. Aí é um instrumento com cordas, com captador magnético, né, tudo muito parecido. A partir de agora, vocês já sabem, esse é um instrumento barítono, é uma guitarra com a escala maior e a afinação mais baixa. Falado tudo isso, vamos começar para valer, né? Calculei tamanho de escala, joguei no site do Steelmac, eles já deram uma listinha de todos os trastes, onde fica cada um, é só colocar aí medindo. Colei uma régua em cima da escala, colei com fita crepe, prendeu, ela não está se movendo, é só sair riscando as posições em cima da escala. Ok, eu estou calculando aqui as distâncias. Eu peguei uma lapiseira, que a ponta é bem fininha, passei uma fita crepe na escala, colado na escala, alinhada na linha central. Tá? E junto com essa linha central eu colei a régua, né, uma régua de ferro agora já,
tá subindo o nível da coisa, já não é mais aquela reguinha de acrílico, né? Então eu fiz uma bolinha de fita crepe, coloquei embaixo para não deixar deslizar e travei aqui na lateral e travei aqui no headstock. Então tá bem alinhada, essa régua começa no zero aqui mesmo. E aí eu fui pegando na tabela e riscando, ó, traste 1 aqui, traste 2, eu sempre escrevo a distância e depois eu volto conferindo, daí eu coloco o número no que eu já conferi. Alguns, teve uma sequência aqui, vamos tentar achar. Aqui, ó, onde tem a setinha, ó, tava errado aqui, ó, tinha marcado aqui, daí o certo era aqui. Então eu fiz uma setinha mostrando qual que é o certo. Ó, teve 3 traços errados aqui, se eu não tivesse conferido, ia dar ruim. É, era 1 milímetro de diferença no máximo, mas é bom evitar. Né, ia ser uma guitarra que não ia afinar completamente por uma bobeira. Tá, então tá aí. Vou tirar aqui a régua agora pra vocês verem como tá aqui, ó. Então, ó, a bolinha aqui embaixo. Beleza. Agora com um transferidor eu vou fazer a linha reta aqui em todos esses riscos que estão na linha central. Então eu desenhei na linha central e agora eu faço a linha reta. Tem um canal que eu gosto muito, que é o Guns and Guitars, do Dan Thompson, que é tudo em inglês, tá? Mas tem um conteúdo bem legal. E ele fez uma coisa que eu nunca tinha visto ninguém fazer, tá? Normalmente você tem 4 parafusos, 5 parafusos, 3 parafusos, dependendo, né, do seu nível de insanidade aí, né? Mas você prendeu o braço no corpo, você usa parafusos. Tá, e o Dan Thompson, ele colocou não só os parafusos retos, mas ele colocou um na diagonal, de forma que esse parafuso na diagonal puxa o braço contra o corpo, né? Ele força o braço a ficar preso no corpo e depois ele fura, né, e prende os outros parafusos tradicionais, assim, digamos. Eu achei interessante, falei, vamos testar, vamos ver qual que é dessa brincadeira aí, vamos ver se vale a pena. Então eu vou fazer isso pela primeira vez. Bom, aqui eu quero fazer um furo na diagonal, que eu quero que trave o braço bem firme. Então eu vou puxar o braço para trás por aqui. Bom, aqui ó, eu tentei manter alinhado o braço, né? E eu vou fazer esse furo aqui no braço para o parafuso travar o braço aqui. Muito cuidado, né? Nessa hora, só lembrando que existe um tensor aí bem no centro do braço. Tá, então tem que tomar cuidado para não pegar no tensor. Aqui você vê aqui, ó, vai ficar um parafuso saindo para cá que vai travar aqui no braço e puxar o braço na diagonal para baixo, travando contra o corpo. Nesse momento eu tô só alinhando o braço para garantir que ele vai estar reto antes de parafusar. Ok, já tem as medidas dos trastes, onde vai ficar cada um, é só começar a cortar. Bom, cortar trastes é um trabalho bem tedioso, mas não tem muito segredo, é ir cortando devagarzinho, seguindo a linha, né? Eu costumo começar por uma quininha e vou descendo aos poucos, né? Tem várias formas de fazer, tem gente que risca com estilete em cima para ajudar o serrote a ser guiado. Você pode fazer de diversas formas, né? O importante é não desviar da linha que você traçou. Você vai ver que eu estou usando aí aquela serrinha, que eu já fiz um vídeo aqui no canal falando de que, ah, dá para usar ela, é bacana e tal, mas tem um porém aí. Eu acabei descobrindo depois, com o tempo, com os anos, de que aquela serrinha, ela é um pouquinho mais fina do que a serra tradicional. Se você abre um slot com o serrote de trastes mesmo, ele é um pouquinho mais grosso. Aí fica mais fácil de assentar o traste. Essa serrinha aí, ela faz um suco um pouquinho mais fino. Isso implica em você precisar de muito mais esforço para colocar o traste ali. E se a madeira da escala é dura, você fica sofrendo, batendo como aconteceu na Stratocaster, por exemplo. Eu fiz um episódio lá, como não assentar os trastes, né? Porque eu não conseguia. Né? Eu falava assim, ah, não tá dando certo, alguma coisa errada. E você vai ver que nesse episódio, enquanto eu tô assentando, eu tô na mesma lógica ainda da Stratocaster. Não tá dando certo, não tá funcionando, tem algum problema, eu não sei onde é. E no fundo, o problema é o tamanho do slot, tava errado. Tá? Então existem serrotes baratinhos, a partir de 60, 50 e pouco, 60 reais, você acha slot de traste já hoje em dia. Tá? Na época, quando eu comecei,
O mais barato era R$300. Então por isso que eu não comprei, eu fui fazer a gambiarra. E para mim essa foi a pior economia que eu já fiz no canal até hoje. Tá? Então se você tiver condições, compra um serrotinho decente. Tá? Esse baratinho de 50 e pouco, R$60 já funciona e é outra vida. Se você tiver interesse, você sempre tem o link da lojinha do canal, eu faço indicações, tá? É a lojinha de afiliado. São indicações de outros vendedores que eu faço, eu ganho uma pequena comissão, mas ao mesmo tempo ajuda a organizar esses montes de produtos que tem aí nas lojas, tá? E esse daí é um produto que eu recomendo, tá? Eu tô usando, é um serrote mais frágil, se você olhar um serrote bom de luthier, de R$300, ele vai ser mais rígido, ele vai entortar menos, né? Ele vai ser um produto de melhor qualidade. Esse aqui é de 50 e poucos reais, ele é um pouco mais frágil, é fácil de entortar, tá? Mas funciona, cara, funciona bem, eu já fiz alguns instrumentos com ele, uns 4 instrumentos já, nessa altura eu tô numa produção alucinada, eu faço pouco vídeo pro YouTube, né? Vai vir pro YouTube em algum momento, a questão do YouTube é parar para editar, todo mundo sabe disso, é a minha maior dificuldade. Fica a recomendação aí do serrotinho de traste. Tá, até mostrar aí o unboxing para vocês de como que veio para mim. Bom, Rob, tem aqui um negócio que eu tô esperando faz um bom tempo. Não que eu tô esperando, né? Eu arrebei super rápido, mas que eu esperava encontrar na internet há muito tempo e não achava. O cabo aqui impresso na impressora 3D, parece ser um plástico resistente. Não tem nenhum acabamento profissional assim, mas cumpre o propósito. Dá pra fazer de madeira se precisar, né? Tá aqui a lâmina. Uma lâmina de 0,6, conforme tá escrito aqui na embalagem. A gente vai medir daqui a pouco, ver se é isso mesmo. Tá? Os dentes não são intertravados, isso é muito bom, né? Porque o dente intertravado, ele aumenta a largura do corte. Né, tem essa proteção aqui em cima para não deixar entortar muito a lâmina. Eu preciso prender isso aqui agora. E veio de brinde uma caixa esquadrejadeira. Tem o corte reto e os cortes em 45 graus. E aqui vamos instalar a lâmina. Tá vendo o parafuso aqui. Confesso que esse acabamento aqui não me deixa muito confiante, mas não tem nada demais que a gente fazer, a gente não é cortar uma árvore, né? É abrir slot, é para ser uma coisa bem controlada. E tem um joguinho aqui que eu já não usaria para escala, tá? Mas você pode usar para outras coisas também. Colocando um calço aqui, você consegue ajustar a lâmina. Esse é o serrotinho ideal, se você puder comprar. É esse aí ou outros mais caros, aí vai do seu bolso, vai do seu gosto, mas esse já funciona. Para marcação da escala, eu resolvi usar cobre. Tá? É um material que eu já usei antes, tá? Usou aonde? Que não apareceu aqui no canal ainda. A coisa é meio bagunçada por aqui, né? Então tem instrumentos que eu já fiz que eu não mostrei ainda e eu resolvi escolher esse aqui para mostrar agora, porque seria o protótipo para chegar na guitarra Gêmeas, que é o projeto que eu quero mostrar logo. Antes disso teve o contrabaixo, tá? O contrabaixo é um contrabaixo grande que eu fiz e ele tem marcação em cobre. Aí essa marcação em cobre eu mostrei no desafio do luthier que o Alexandre César fez. Se não assistiu esse vídeo, tem aí. Ficou bem bonito e eu falei, pô, ficou legal, vou fazer de novo a marcação em cobre. E eu resolvi usar outro tipo de caninho, um caninho mais fino. Ok, tem esse cano de cobre com essa serpentina aqui que eu quero cortar. Para tirar, tem uma serpentina fina dentro, eu vou tentar aproveitar ela. E o cano de cobre também, né? Beleza? Um tubinho fininho de cobre, né? E esse tubo mais grosso aqui também. Dá para usar para várias coisas isso aqui. Então tá aqui, eu cortei o cobre, né? Vou colocar aqui, vou martelar.
logo logo vocês vão ver que foi um grande erro deixar tanto cobre aí sobrando para fora da escala. O que acontece? Quando eu corto esse cobre aí, ele aquece. Se tiver cola, ele vai queimar cola. Se tiver madeira, encostar madeira, vai queimar madeira. É, ele aquece muito fácil, né? E aí, não tem muito o que fazer. Eu teria que ter deixado menos cobre. Né? Você vai ver no desafio do luthier lá, né? Você vê aquele vídeo, já tem momentos que eu passo lá só de lixar. O cobre já aquece e queima e derrete super bonder. Caiu aqui na borracha, derrubou a borracha, Aí com a micro retífica eu vou cortando os pedaços do cobre sem tentar cortar tudo de uma vez. A ideia é só desgastar um pedaço para tentar não aquecer muito. Agora com a lixa de ferro no porcelanato, eu venho rebaixando os pedacinhos de cobre que sobraram. Uma lixa mais fina do acabamento. Eu ia fazer a mesma coisa aqui, já fiz na frente, né? Fazer na lateral aqui. Eu vou usar o mesmo material para os pontos laterais, a marcação lateral. No final, eu achei que o cobre não foi uma escolha tão boa para a madeira que eu estou usando. A ideia da marcação é ela ter contraste com a madeira, tá? Então, ser uma coisa, uma cor bem diferente. Aí, se for pensar, né, a madeira já é um tom meio marrom, meio alaranjado, o cobre ele é meio alaranjado também, ficou tudo muito próximo à cor. Você vê o reflexo, né, na hora que você olha contra a luz, tá? Em algumas situações você vê mais, mas não é das melhores opções aí. Se eu fosse fazer numa madeira escura, o alumínio é legal, né? O alumínio dá um contraste bacana. Para fazer madeira escura, põe uma marcação clara. Madeira clara, põe marcação escura, né? Contraste é muito importante. Tava olhando ali, não tava gostando muito da cor dessa madeira, achei que o tom tava muito próximo da marcação. Falei, vou tingir já isso aqui de uma vez. É, vamos ver como fica, ver se melhora a cor dessa escala. Eu vou arriscar, vou passar a mesma peladura que eu passei atrás. Vou passar na escala para escurecer ela. Ver como fica. Esse aí é o resultado do braço já com a veladura. Achei que ficou bem legal. Que é muito mais próximo do end, né, que a gente tinha visto antes. Aí eu vou dar uma lixadinha só para quebrar o que tiver de excesso de veladura, alguma coisinha por cima. E passar um verniz aí para selar isso aí.
gostei bastante do visual que ficou aqui, né? Ele ficou um acetinado bonito. Olha, eu não esperava que ficasse assim. Eu tô feliz. Ficou o poro aberto, mas tá confortável, né? Olha, agora minha dúvida é se eu passo mais de uma mão de verniz ou eu deixo assim. Eu acho que eu vou deixar assim, porque eu gostei do resultado. Algumas coisas estão um pouco fora de ordem aqui nesse projeto, né? Eu vou fazendo meio fora de ordem, eu reagrupo depois para fazer algum sentido aqui. Aí nesse momento o braço já está com algumas camadas a mais de verniz, né? Várias camadas a mais, já estava bem envernizado esse braço. Foi quando eu resolvi começar a sentar os trastes. Tá? Isso é errado em tantos sentidos, vocês vão ver depois os problemas que eu tive por causa disso. Ok, depois de passar verniz tudo, agora preciso limpar esses monte de cavidade dos trastes, né? Nossa, praticamente preencheu. Então, vou limpar uma por uma aqui, né? Para depois poder assentar os trastes. Vamos ver. Eu acho que o erro aqui, de tudo que eu fiz até agora, o maior erro foi ter colocado acabamento no braço já, né? Porque na hora que eu começar a martelar, existe uma chance de estragar todo o acabamento aqui atrás. Vamos ver. Vou limpar aqui e vamos começar a sentar esses trastes. Acabei de pegar aqui um saquinho de trastes, tem tudo cortado, mas tem o tamanho, né? Não é tudo do mesmo tamanho. E vem um mais largo lá para parte do fundo, né? Então, ó, se olhar, olha a diferença de tamanho aqui, né? Então eu tenho que colocar agora eles em ordem para conseguir trabalhar, tá? Isso aí, demorou. Mas organizei aqui todos os trastes em ordem, né? E essa ideia de encostar eles numa coisa reta facilita você visualizar essa curva. E agora o que eu faço? Eu passo uma fita travando eles nessa ordem, tá? Não precisa ser nada muito forte, né? Só para segurar eles, e daí eu posso martelar à vontade e eles não vão sair voando por aí. E eu mantenho a ordem deles e agora começar a martelar no braço. Lembra que eu falei que a serrinha abre um slot muito fino? Olha a encrenca aí. Eita! Vamos lá, vamos lutar com esses traços aqui agora. Rapaz, eu sempre sofro para colocar traço. Deve ter uma forma certa de fazer isso. Tem uma forma certa, abrindo slot do tamanho certo, né? Bom, aqui eu acabei não filmando, mas deu mó trampa esse traste aqui pra sentar e isso sentou tudo torto, né? Na hora que eu comecei a colocar ele começou a deitar pro lado. É, então eu vou sentar os outros trastes, né? Vamos tentar aqui, vamos ver se os outros vão mais fácil, né? Mas acabou machucando a escala aqui em alguns pontos. Então eu vou ter que passar depois um estiletezinho e limpar, mas vamos colocar uns trastes aqui. Aí eu tô chanfrando um pouquinho a bordinha de cada um dos slots, tanto para ajudar ao traste a entrar mais fácil, como se precisar remover depois, ele não lascar a borda desses trastes aí. Aí é sempre legal fazer isso, chanfrar. Ajuda em todas as horas. Só não chanfra muito, senão você perde todo o espaço ali para o traste prender. Mas se chanfrar um pouquinho, já ajuda a lascar menos, fica mais fácil de trabalhar.
isso. Já tá bem melhor, né? Tá meio uma quina aqui. É, amassei também, viu? Aqui é sempre o risco, né? Bateu muito na quina, ele amassa e às vezes pode ficar um calombo aqui no meio do caminho. Na hora que você bate aqui, né? Sobe um calombinho aqui no meio. Uhum. Né? Então é sempre tomar cuidado na hora de bater no cantinho, não fazer isso. Mas tem hora que não tem jeito, né? A gente tenta corrigir depois na lixa. Começou a sentar bem mais fácil. Não sei se foi que eu abri aqui, eu não tinha, esqueci de dar, passar a liminha aqui, né? Uhum. Na que passa a lima, ela quebra essa quina e entra mais fácil. Eita, mais um que tá encrencado igual aquele outro. Bom, o canal tá limpo, porque não tá entrando, né? Talvez seja defeito do traste, né? Compra traste de R$7, né? Não, defeito não é no traste. É, eu tava procurando ali, não sabia o que tava acontecendo, né? Mas o defeito é no slot, é o tamanho do rasgo da serra. Tá? Compre o serrote certo, é outra vida. Parece que... será que tá muito fino isso aqui? A tendência é deitar. Vai ficar lindo isso aqui. Isso aqui é a serra que eu tirei o intertravamento dos dentes. Entrou, entortou. Vai parando no lugar, né? Depois eu assento melhor. Vou colocar todos eles. Mas seguir nessa vida aí. Aqui eu comecei a martelar, saiu o inlay, vou colar ele no lugar de volta. Aí eu não tinha colado os inlays, né, a marcação, achando que ia ficar por pressão ali. Quando começou a bater, eles começaram a pular, já fica outra lição aí. Sempre cole os inlays. Tudo que tiver solto vai soltar com a vibração em algum momento. Eu tô ferrado. Tá saindo os inlays aqui, as pancadas eu não colei eles antes, né, agora estão querendo sair. Se revoltando contra a minha vida. Você tá falando comigo ou você tá gravando? Com as duas coisas. É, aqui você vê o que não fazer. Improvisar no serrote foi a pior decisão que eu já fiz aqui, acho que se bobear nesse canal. Né, sofri um monte, né, perdi tempo para sentar traste porque eu tava usando o serrote errado. Bom, tem vários lugares aqui, ó, que deu uma batidinha, deu uma machucada, então eu tô pegando o estilete. Vai ficar uma beleza. Bom, aqui na lateral dos trastes, né, tem sempre o vãozinho do corte, eu vou jogar um pozinho e jogar o Super Bonder por cima. Na hora que eu abro o slot do traste, fica um rasguinho na lateral do braço.
né? E eu vou tampar isso aí com pó e serragem. Mas antes de colar isso, eu garanto sempre que o traste está bem colocado no lugar, que se acontecer de o traste estar um pouquinho levantado e eu jogar o pó e cola, ele vai colar ele um pouquinho levantado. Eu garanto que está sempre bem apertadinho, está todo mundo juntinho, depois eu jogo o pó. Isso vai ajudar a manter até o traste no lugar. Ok, terminei de colar as pontas dos trastes, deu bastante trabalho, tive que raspar aqui o miolo. Ainda tem alguns lugares que não estão legais. Como tem o metal aqui, às vezes tem que limar. Se você quer aprender alguma lição comigo, aprenda que não adianta fazer o acabamento antes de assentar os trastes. Né? Então aqui já sujou, né? A lateral, né? Aqui na voluta, aqui ó, deu uma descascada, machucada aqui, eu tenho que lixar tudo de novo. Né? Então vou, tem alguns lugares que deu uma amassada aqui, ó, aqui assim deu uma amassadinha. Vou ter que lixar esse braço de novo. Vamos ver o que vai virar isso aqui. Então, eu ponho o dedo aqui, ó, no headstock para não deixar a lixa bater aqui, né? Aqui tá bem óbvio que essa região aqui amassou bem. Vou tentar mostrar de perto. Ó, tem várias marcas aqui de onde acabou batendo e amassando a madeira. Como foi difícil de assentar esses trastes, acabou judiando muito. É, já acabei, na hora de lixar, já retifiquei os trastes já. É, já lixei tudo. Aparentemente já pegou tudo já. Depois eu lixo, dou uma... um acabamento melhorzinho, mas aqui ainda preciso lixar e não dá para lixar só essa região aqui, né? Tá afundado aqui, tem que lixar tudo para nivelar, ficar igual, senão você passa a mão e tem um calombo aqui. Então tem os amassados aqui, continua lixando. Aí depois que eu nivelei tudo com o taco, eu garanti que tá tudo reto, aí eu vou com a rota orbital só para dar um acabamento final. Resolvi tirar o acabamento do headstock porque eu usei a veladura diluída na primeira vez. E eu não tenho uma proporção, eu diluí ali de olho. Se eu passar uma proporção diferente, vai ficar manchado, vai ficar duas partes com cores diferentes, não é o que eu quero. Arranca tudo e faz tudo de novo. Bom, como eu lixei uma parte, outra não, eu vou refazer o acabamento aqui, reaplicar aquela veladura que eu usei, né? Não é porque eu tô usando que eu tô recomendando, tá? Esse aqui é que como eu já usei antes, né? Você viu que deu reação, não foi legal, mas vou continuar usando porque é o que tá já por baixo, eu quero dar o mesmo acabamento. Tá?
Dessa vez eu já usei um pouco mais concentrado e olha, eu gostei ainda mais do visual. Ok, então refiz o acabamento. Então tem regiões que tem, parece um resto de verniz ainda, né? De forma geral tá legal, né? Lixei onde precisou. Tem uma transição aqui do verniz pra cá que eu espero que suma na hora que eu começar a aplicar o verniz pra valer. Vamos ver. Aí eu passei a veladura na escala, realçou alguns defeitos. Na escala, alguns lugares ficaram bem marcados aqui. Você olha aqui, ó. Tá bem marcado onde eu passei o estilete, fiquei brigando com o inlay, né? Eu não sei se eu insisto, se eu deixo assim, né? Dá dó, né? Aqui ficou feio. Aqui, ó. Essa casa e essa, né? As duas que tem o inlay ali, ficou bem estragada a madeira, né? Com as lâminas, as marcas do estilete. Vou tentar dar uma limpada nisso aqui. Olha, deu uma melhorada. Vou fazer isso onde estiver muito riscado, para não deixar tão marcado, né? Eu percebi que tinha alguns lugares, principalmente onde tinha raspado bem aqui, que a madeira ficou toda manchada, né? Porque eu tinha usado estilete muito agressivamente, não tinha prestado atenção. Não é que passou a veladura, aí o tingimento ressaltou esses defeitos. Então eu comecei a tirar, né? E refazer todo o serviço. E aí eu percebi que eu tô gostando mais da madeira do que pintado. Então eu vou arrancar tudo e deixar tudo de volta na madeira, na escala, tá? Na lateral, inclusive, eu não testei ainda, vou testar aqui agora, ao vivo, né? Eu vou tentar riscar aqui, ó. Tentar ir tirando, né? E tentar marcar a profundidade aqui no, na escala. Eu vou fazer isso, deixar a escala na madeira de volta. Como às vezes pega no metal, né? Tipo, ah, pegou aqui no, nesse inlay de cobre aqui. Isso aqui danifica o estilete e ele começa a fazer riscos com marcas, né? Então eu dou uma lixada de vez em quando. Tirar qualquer imperfeição da lâmina. E isso vai fazer ela riscar melhor. Aqui quando chega no final, ó, tipo, eu vim até aqui. Vou pegar aqui de baixo e erguer. Então eu encosto no final do traço e aí eu ergo tirando esses restos. Eu não vou passar riscando assim de lado. Se eu passar de lado, corre o risco de eu riscar a escala num outro sentido, aí dá mais trabalho, né? Ó, consegui fazer aqui sem estragar nada, mas se eu acabar riscando a escala, tem que fazer, cavar de novo e vai dar mais trabalho do que antes. Esse trabalho de limpar a escala é bem chato, mas se fizer com cuidado, fica bom. Aí, vou limpar todos os traços. Os mais trabalhosos são quando tem o metal aqui. Por que que é mais trabalhoso? Olha aqui. Ficou um restinho de uma parte mais baixa em relação ao resto. Então, aqui vou ter que provavelmente trabalhar com a lima. Repara que até a lima eu procuro seguir no mesmo sentido dos veios da madeira, para não riscar. Se riscar, vai riscar na direção da madeira e dar uma disfarçada. Assim que eu terminei de limpar a escala, agora vamos passar uma mão de verniz.
agora eu vou arredondar as quinas dos trastes, tá? Você pegar uma guitarra industrial, normalmente é só chanfrada assim de lado e tá bom, né? Aqueles trastes ficam meio com rebarbas, né? Se olhar grandes luthiers, pessoal gringo e tal, o pessoal arredonda, fica bonitinho, parece uma esfera, e cada traço assim, uma bolinha, em cada cantinho assim, que aquilo lá fica super confortável. Tá, eu vou tentar seguir nessa linha, eles chamam de traste hemisférico, né? Então, é arredondar para ficar confortável. Para isso, eu vou usar uma lima, que é uma lima que eu lixei bastante de um dos lados. Então, eu posso encostar na madeira, que a parte que eu encostar na madeira não vai machucar, só a lateral. Então, fica bem mais fácil de trabalhar. Eu reparei que aqueles trastes que ficaram meio mal assentados, eles estavam começando a ter alguns vãozinhos embaixo. Eu falei, cara, isso aí tem tudo para, na hora que eu começar a lixar para retificar, você lixa, força, ele assenta e depois ele volta. Daí você nunca consegue retificar direito, né? Você fica lixando um monte e nunca resolve o problema. Tá? Então eu vou colar esses trastes. Ah, colar depois? Tá, mas vai ter que limpar de novo, mais trabalho. Né? Mas faz parte. É, errei lá atrás. A serrinha tem consequências até o final do projeto. Mas vamos resolver os problemas conforme eles vão aparecendo. Né? É o que eu faço aqui. Eu mostro os erros e como corrigir. Né? E, se possível, evite os erros que eu já cometi. E aí, com a lixa enrolada no dedo, eu posso terminar de arredondar os trastes. Depois de tanto trabalho para deixar essa escala bacana, é hora de dar um acabamento, né? Para mim, esse é o ponto alto do acabamento desse braço. Tá? Se algum dia eu voltar a trabalhar com madeira de Cráudia, então eu vou fazer isso de novo. Vou trabalhar com veladura, um pouco de verniz só, e deixar esse poro aberto, porque achei que ficou lindo. Olha, gostei bastante do visual que ficou aqui, né? Ele ficou um acetinado... com acetinado bonito. Olha, eu não esperava que ficasse assim. Eu tô feliz. Ficou o poro aberto, mas tá confortável, né? Olha, agora minha dúvida é se eu passo mais de uma mão de verniz ou deixo assim. Eu acho que eu vou deixar assim, porque eu gostei do resultado. É isso aí, encerrando o episódio aqui, vamos juntar as ideias e tentar tirar alguma lição de tudo isso. É, primeira coisa, use o serrote correto. Tá? Como eu já falei diversas vezes nesse episódio,
foi economia burra, né? Eu sofri um monte e acabei prejudicando a qualidade dos instrumentos ao longo dos anos, né? Tudo por uma coisinha que era fácil de resolver, né? Ficou muito mais fácil depois assentar traste, você vai martelando, entrou, fala, nossa, era tão fácil assim, né? Segunda coisa, se possível, deixe para fazer acabamento depois que já resolveu todos os outros problemas, tá? É lógico, dá para fazer assentar traste sem estragar acabamento? Dá, né? Principalmente se usar o serrote certo, né? Mas ainda mais nesse caso, que eu estava usando o serrote errado, acaba forçando muito, tem que fazer muita força, socar muito o martelo para o traste assentar e acabou machucando o acabamento. Então, acabamento é na parte final, tá? Deixa, enquanto está na construção, deixa como está. Tá bom? São algumas lições, espero que vocês tenham gostado do episódio aí. Gostou? Deixe seu joinha, deixe seu comentário, considere se tornar membro, ajudar o canal, ver as imagens de bastidores, conteúdos extra, tem vários conteúdos, making-offs de música, né? Tem várias coisas que eu vou colocando ali de conteúdo extra, sempre que dá eu faço, ah, isso aqui acho que vai ser legal para os membros, eu vou lá e coloco um conteúdo a mais, e além desse conteúdo você acaba ajudando o canal, isso é muito importante, tá bom, pessoal? É isso aí, lembra do joinha, do like, da interação, né? Tudo que você faz de interação aqui ajuda o YouTube a entender que esse vídeo é legal e que vale a pena divulgar para outras pessoas. Então, se você gosta de apoiar o canal e quer ajudar o canal de alguma forma e às vezes não tem condições financeiras, mas a forma mais fácil é interagir, né? Deixe seu comentário, valeu, joinha, né? Qualquer comentário aleatório já vale a pena. E se possível, divulga para os amigos, né? Conhece alguém que poderia gostar, manda para ele, manda no grupo da família, né? Manda no Facebook, né? Posta lá, faz uma postagem no Instagram, interage, tá bom? É isso aí, pessoal. Um abração e a gente se vê na próxima, se Deus quiser.